viram uma coisa? É prazer. Com muito amor. Vocês sabem, quando vocês viram por aí um palhaço todo empurrado... Mas eu estava justamente procurando esse palhaço quando o seu espírito, quer dizer, quando você apareceu. Vocês também já ouviram falar desse palhaço? Ele está mais famoso que o Roberto Carlos no final de ano? Claro que já ouviu falar nele. Todo mundo, até a mesma. Ele anda dizendo que o Natal é um dia muito chato, que sem graça. Como pode uma coisa dessas? Pois é, como pode uma coisa dessas? Vocês precisam fazer alguma coisa. Me veio aqui um pensamento. A gente precisa fazer alguma coisa. Pensei o mesmo, só não entendeu o que está acontecendo com ele. Tive uma ideia. Que tal a gente pular o plano? E se a gente se esconder e esperar esse tal palhaço aparecer? Ótima ideia. Assim, além da gente descobrir o que está acontecendo com ele, a gente pode ajudá-lo. Lembrar dos nossos amigos. É uma tradição antiga, mas nem de longe mais importante do Natal.
para alegrar a criançada. É uma figura bonita, mas nem de longe o mais bonito do Natal. Ué, mas eu pensava... Pensava errado. O Natal é o dia que comemoramos um aniversário muito especial. O mais especial. E muita gente já esteve presente nessa data e nunca sequer se lembrou do aniversariante. E sabe de quem é essa festa? Se não é do Papai Noel, seria dos duendes? Não! Das feiras? Não! Só pode ser dos fora da Coca-Cola. Não! É Jesus! A gente não sabia disso. A gente percebeu. E sendo assim, como é que podemos ficar tristes num dia em que celebramos o amor? No dia que o Espírito mais perfeito veio pessoalmente à Terra para nos ensinarmos a amarmos um aos outros. Nos deixar no caminho que chamamos de Evangelho, para progredir e viver em paz. Então, seu aniversariante Jesus, nós devemos dar um presente a ele. Mas o quê? Todo o nosso amor! É isso que Jesus espera de nós! E o melhor jeito de demonstrar esse amor, todo mundo ouve falar. Mas pouca gente pratica. É cuidando de nós mesmos e de todo mundo que pudermos, do jeito que gostaríamos de ser cuidados. Isso é amor ao próximo, fraternidade, o amor em ação. Então não tem mais clube. Não! Vamos fundar um clube mesmo assim. Clube? A gente também quer participar. Então pronto, fundaremos nessa data não o clube dos aborrecidos, mas o clube dos agradecidos. Para lembrarmos a todos que o Natal é a festa do amor e do agradecimento a Jesus, por tudo que ele sempre fez, pela humanidade inteira, encarnados e desencarnados. A criação do nosso planeta, a morte na cruz, o envio da nossa doutrina espírita. Thank you.
comunidade Cativai, ser muito aqui todos os sábados, às 5 da tarde, e a turminha da frente, primeiro andar, é a organização, a educação da infância. Eu queria chamar aqui a Suzana, a Silvana, a Sânia, já passou. Amigos, com o pessoal que faz